De teu look? De teu mané? De care e sim, velho? De te? De te? De te? De te? Me deu. Chefe já mandou papo. Cada 20, 30 quilos de duas putas na minha cama. Tá aqui comigo. Me deu. Tem um cara que tem. Normal. Tá bom, galera. Me deu. Me deu. Lá atrás na casa do DT. Verde no fundo falso do Jaguar, favela do chique que só desfila de Versace, dia de